Olá, turminha! Tudo bom com vocês? Olha só o que tia Valdira trouxe para vocês. Uma fogueira! Muito bom! Por que a tia Valdira trouxe uma fogueira hoje para mostrar para vocês? Porque estamos no mês de junho, mês de festejos juninos. Então, eu trouxe a fogueira para vocês. E aí, essa fogueira a gente iria enfeitá-la todinha se a gente estivesse na sala de aula, né? Como a gente não tá em sala de aula, infelizmente, vamos enfeitar ela aqui mesmo em casa? Então, a gente não vai enfeitar essa, porque vocês não vão ter ela em casa impressa, não é mesmo? Vamos desenhar uma fogueira do nosso jeitinho pra gente poder enfeitar bem bonito. Combinado? Então, vocês vão fazer isso, vão pegar uma folha sulfite branca, desenhar uma fogueira do jeitinho de vocês e enfeitar da maneira que vocês preferirem. A tia Valdira vai enfeitar uma, demonstrando para vocês. E aí, se vocês quiserem enfeitar dessa forma, beleza. Vamos aqui improvisar, gente, porque a tia também não é muito bom nos desenhos, não. Supomos que aqui seja a madeira, né? Para queimar a fogueira, certo? E supomos que aqui seja o fogo, certo? Pronto, uma fogueira fácil de fazer, simples, né, criançada? Aí o que a gente pode pegar? Podemos pegar aqui palitinhos de picolé. Vamos passar cola, vocês podem passar cola branca, certo? Para colar aqui no lugarzinho da madeira. Olha como vai ficar lindo. Olha. Então, esses palitinhos de picolé representa a madeira, certo? Olha a nossa fogueira ficando bonita. Aí vocês podem pegar palitinhos de picolé, podem pegar também palitinhos de dente e palitos de fósforo, que vai ficar bem legal. Olha. Pronto, está pronta a parte da madeira, certo? E aí a gente vai para o fogo. Como fazer um fogo? A gente pode pegar tinta guache. Peguei uma vermelhinha, essa, e peguei uma amarelinha para formar o fogo. Pode ser amarela e laranja também. Vamos ver se dá certo? Pega um garfo e vai mesclando as cores para fazer o fogo. Bora lá testar, né? Um experimento. Vamos misturando aqui e vamos testando. Que vai dar certo a nossa fogueira. Olha. Vocês podem pintar também com canetinhas, certo, gente? Colocar mais tinta amarela aqui. E aí vocês podem usar canetinha, lápis de cor. Viu? O que vocês tiverem em casa, o que vocês tiverem em mente. Olha que legal que tá ficando. É bom mexer com tinta, né, gente? Deixa eu colocar mais um pouquinho aqui da vermelha. Também um pouquinho da amarela. E
Olha como está ficando legal. Então, gente, essa é a nossa fogueira. Olha que arte bonita, é bom mexer com tinta, não é? Então, façam essa fogueira em casa e tirem foto, filme vocês, o papai, a mamãe, os irmãos, fazendo essa arte linda e maravilhosa. Vamos brincar com a tinta, com os palitinhos, com o que vocês tiver. Quero ver a criatividade de vocês, combinado? Então, a tia Valdira deixou aqui essa pequena fogueira feita por mim e agora eu aguardo a de vocês. Beijos!